Hello students, welcome! E aí, queridos, sejam bem-vindos para mais uma aula de língua inglesa. Espero que vocês estejam bem. Deixa eu tirar aqui minha máscara. Como todos sabem, a gente está seguindo todos os protocolos de segurança. Vou botar aqui no cantinho. E aí, como é que vocês estão? Digam aí para mim. Juscelio, Alan, Williane, Kelinha da, do colégio Paulo Freire, Vaca-Morta, em Boquira, Bahia. Domingas Oliveira, Alan. Que gente, que bacana que vocês estão aqui. Professor Luiz Henrique já está aí no chat também, dando boa tarde para vocês. Gente, espero que vocês estejam super bem, que a aula de hoje seja bem bacana. A gente vai tocar em alguns é, pontos bem importantes hoje aqui, com relação a alguns aspectos gramaticais para a gente ver isso dentro do texto, tá bom? Então, vão anotando aquilo que vocês acham que é importante, façam suas anotações. Aquelas Aqueles esqueminhas de conteúdo de aula, tá bom? Valeu, Juscelio, prof... Lloyd, uh, Leian... Leiane Sodré, né? de Mocamo, Morpará, Ivonete, mediadora de Taperuá. Eu conheço Taperuá, tenho amigos em Taperoá. Olá, gente. Um abraço para o pessoal de Periperi, em Salvador. Valeu, Alain. Um abraço para vocês aí, tá bom? Vamos lá, então? Vamos aqui para os nossos slides oficiais. Aí eu continuo dando esse abraço para vocês. Patrício, Mariana, Maiara, Gilvan. Vamos lá, aula de inglês. Essa é a turma aqui de professores de língua inglesa, tá? Neila Silveira, nossa articuladora, e os professores Carlos Wagner, Cláudia Norberta, Luiz Henrique, Nilson Mainá e o Anderson Bridges. Eu sou o professor Carlos Wagner, como professor de vídeo, e professor assistente, o professor Luiz Henrique. Essa é a aula de número 1, um, anotem aí, da quinta unidade. pessoal aí, Caetia, é isso? A todos, boa tarde a todos. O pessoal de Povoado de Almas, de Itaguaçu, Escola Municipal Doutor Marco, Marcos. Valeu, Ides, Vanessa. Olha, que bom, sejam bem-vindos. Unidade 5, aula 1. Um. Essa aula 1 um está a partir de que trilha? Da trilha 1. Um do caderno 2 da terceira série, tá bom? A, a primeira trilha da, do caderno 2 da terceira série, beleza? Qual é o tema de aula, professor? Nós vamos ver aí aspectos gramaticais em uso. Nesse caso, qual o aspecto gramatical que a gente vai trazer hoje? Verbos modais, uma parte, tá? Primeira parte. Porque na próxima aula nós vamos dar continuidade ao tema verbos modais. Então, aula 1 um e aula 2. Já sabem que vai ser verbos modais aí, tá bom? E uh, qual o tema? A gente vai trazer algum tema aí. What is happiness anyway? O que é felicidade mesmo? Né? A gente vem discutindo um pouquinho. Deixa eu falar aqui com eles, diretor. A gente é, trouxe alguns aspectos de felicidade lá quando a gente estudou imperativos dos verbos e tal, né? Que a gente brincou um pouco o que, que lhe faz feliz, o que fazer para a gente ficar feliz. E é, mas a gente vai continuar esse tema aí que a trilha traz para a gente pensar que é happiness, felicidade. Certo? Então, tema geral. Happiness, felicidade, mas aspectos gramaticais, nós vamos estudar aí os verbos modais. Beleza? Tudo bem? Jefferson Costa, um abraço. Jusineide, Amanda Araújo, André Luiz... Bacana. Um abraço para vocês todos. Vamos lá, voltando aqui para a telinha. Quais são os nossos objetivos? Apropriar-se de conhecimento sobre as estruturas gramaticais, para que a gente possa aprender e compreender as funções e os sentidos que esses conhecimentos gramaticais, essas estruturas têm nos contextos e nos discursos. Reconhecer as aplicabilidades dos verbos modais como é que a gente aplica os verbos modais, né? compreender as funções, compreender o sentido dentro de alguns contextos e fazer aí algumas discussões em torno do tema happiness, felicidade. Como sempre, a gente começa a nossa aula com o nosso to think about, para pensar sobre. Antes da gente fazer a leitura rapidinha desse trecho, voltando aqui para vocês, conversando aqui com vocês olho no olho, observem, sempre façam as estratégias de leitura. Perceberam aí que esse texto não tem imagem, então a gente vai ter que lidar com outras questões aí para a gente fazer a leitura e a compreensão desse texto. Então, primeira coisa, veja as palavras que vocês já conhecem, observa os cognatos, tá bom? Ana Clara Silva está dizendo assim, boa tarde professores, um, um oi aqui para Capela e Piraí, é isso? Em especial para a monitora que é a mediadora Paloma, muito bem. Valmira, good afternoon Vamos lá, gente, voltando aqui. Eu quero que vocês me digam, observem atentamente para esse fragmento aí. Esse fragmento, primeira coisa que vocês vão olhar, ó, a fonte. A fonte. De onde é que o professor tirou isso? Tirou aqui, ó. Desse. Então, tirou desse localzinho aí primeira coisa, a Psychology Today, então ó, é um site, um link que fala sobre as questões psicológicas, né, as questões mentais. Ou seja, então se eu já dei uma olhada de onde a gente extraiu essa informação, a gente já tem a primeira pista. Então o texto que vai falar sobre happiness, sobre felicidade tem um cunho, ó, mais de saúde mental de saúde né, psicológica, beleza? Então, é uma dica aí que a gente dá para gente. Observe a fonte, de onde foi retirado aquele trecho, tá? E aí diz assim, happiness is defined differently depending on who you, are, you ask. Some people define happiness as a positive emotional experience. Others define happiness as having two parts called hedonia, pleasure, and eudaimonia, thriving. Outside of the scientific world, most of us, of us define, define happiness as a mixture of positive emotional experience and a deeper sense of meaning and purpose in life. E aí? Quero sair bem aí de Vanessa, do Pedro, da Claudiane, da Vanessa Moreira, todo mundo aí me dizendo o que é que esse texto aí traz para gente? Que informação esse trecho traz para gente? É o nosso to think, né? Tá dizendo, ó, happiness is defined, ó, é definida. Como a felicidade, ela é definida, né? E como ela é definida, vai, defender, vai depender muito de quem responde a essa pergunta de como é que as pessoas analisam essa pergunta né como é que ela, de que ponto de partida como é que elas observam né? alguns dizem que, uh, que, o, que a felicidade define a felicidade como uma, uma uma experiência emocional positiva outros dizem que a felicidade ela tem duas partes que é o chamado prazer né né e hedonia, né e também a questão da como Cauã, um abraço Cauã. E também aí ou, duas partes, né? A questão do prazer, mas também da a, da dor, da adrenalina, né? E tal. Então ele traz aí essa perspectiva. Jamilho, o texto exatamente, Jamilho, o texto vem trazendo aí uma definição a partir de uma lógica do que seja a felicidade. Outros dizem que a felicidade define felicidade como uma mistura de emoções positivas, e um senso, um sentimento, um sentimento aprofundado, digamos assim, do sentido e do propósito de vida. Certo? Então deixa eu falar aqui com eles. Danielle, nós estamos na unidade 5, né? na quinta unidade é, da terceira série, nós estamos ali no Caderno 2 de aprendizagem. Tá bom? Ramon, um abraço, Ramon. Então esse texto aí traz uma perspectiva de felicidade. E vocês viram que a primeira pista que eu chamei a atenção para vocês é olhar de onde foi extraído o texto, a fonte. Porque de onde foi é, a fonte, né, de onde a gente retira, extrai, onde está disponível esse, esse conteúdo, já dá uma pista é, de que ponto de partida né, esse texto está falando. Então, tem uma compreensão aí de ser uma discussão em torno da felicidade a partir de uma lógica da psicologia. Certo? Ok. Vamos continuar? And what's happiness? O que é, que é a felicidade for you? O que é, que é a felicidade para vocês? A gente já falou um pouquinho isso aqui nas aulas anteriores, mas a gente vai aprofundar mais nesta aula e na aula posterior. Tá bom? Vamos lá, voltando aqui aos slides. Então, a gente traz aí esse primeiro, o nosso primeiro momento né, do Think About, a gente pensar um pouco. Então, use as estratégias de leitura para a gente pensar aí é, o texto, compreender a lógica, o discurso do texto. Então, what is happiness anyway? Então, de qualquer sorte, o que é a felicidade? De, de qualquer maneira, o que é a felicidade? Vamos para o nosso momento de revisão. Na aula anterior, nós trouxemos aí dois pontos. A gente falou um pouquinho sobre estratégias de leitura, né? De que vocês devem usar para pensar o texto, os diversos gêneros textuais e trouxemos aí como gêneros textuais a chamada reportagem, a notícia e o meme a gente trouxe report, né, news e meme. a gente trouxe aí esses memes que tem muito na internet, né? e perguntamos é, de que forma vocês acessam as report, as news ou então os memes, né? reportagem, notícia e meme. e fizemos também uma diferenciação entre reportagem e notícia, certo? ok? Nós vimos também que muitos de vocês recolhem essas informações a partir de diversas redes sociais, das social media, né? Das mídias sociais, o Instagram, Facebook, o Twitter, o WhatsApp, não foi? E que falamos para tomar cuidado também, porque uh, essas informações que a gente, as pessoas compartilham, nem sempre a gente sabe a, uh, se elas são verdadeiras. Né? Se essas notícias, as news, essas informações, se elas têm um fundo de verdade, se elas são true ou false. Então, para vocês tomarem um cuidado com essas news, com essas notícias. Né? E a gente viu que muitas vezes essas notícias elas podem ser fake news. Né? Então, a primeira coisa que a gente tem que observar é a fonte. De onde é que tem, onde é que é essa fonte? Qual foi a fonte dessa informação? Deixa eu falar aqui com eles, diretor. E muitas vezes. São criados sites, Instagrams, com uma fonte muito parecida de uma fonte confiável. Então, muda uma palavrinha, um negocinho, uma letrinha, certo? Para você achar que aquela informação vem de uma fonte confiável. Tá? Então, fiquem atentos realmente se é, aquela notícia traz um fundo verídico, né? Para vocês não estarem compartilhando informações falsas. Nós sabemos que nós já temos um marco regulatório, uma lei que regula né, a internet no Brasil. Tem, estamos numa discussão aí no Brasil agora sobre as chamadas fake news, né? Então a gente tem que tomar cuidado, porque a gente pode também estar compartilhando uma notícia falsa. E informação falsa é, tem uma sanção para isso, né? Jurídica para isso. Então, tome cuidado, tá bom? Boa tarde, Arlete! Abia, gama, carvalho, abraço, Abia ou Abia? É isso mesmo? Muito bem. Vamos lá, voltando aqui a essa, a essa, essa retomada aqui da aula anterior. Então, do what is false information? Então, nós trouxemos um texto na aula passada que falava justamente sobre essas, nove, essas notícias falsas, né? e vimos aí algumas características a partir desse texto que nós estudamos no encontro anterior what is false information então a gente sabe que false information is news stories or ocs created to deliberate misinform or deceive readers então muitas vezes são informações criadas falsas informações criadas deliberadamente para confundir e desinformar os leitores Capela Ipiraí, Lucas Bispo, um abraço para vocês. Um hello for everyone, tá? O professor tem várias tatuagens. Ah, <laughs> tenho, tenho duas. Vamos lá. Vamos lá, retomada ainda da aula anterior, para a gente chamar, né? Outro gênero textual que a gente trouxe foi a questão do meme, né? Foi um meme que a gente viu aí na aula anterior que foi learn English to get good grades ele faz assim aprender inglês para tirar boas notas não é como se ele estivesse dizendo learn English to understand memes ou seja aprender inglês para entender os memes Learning English to grade não né então são memes são é, pega aquela imagem e constrói tem um fundo humor né, de brincadeira por trás também é um gênero textual aí, muito difundido nas redes sociais, no Instagram da vida, compartilhado no WhatsApp, né? Então, o que é o meme? Então, a gente viu na aula passada, eu vou sair aqui da telinha, a gente viu na aula passada por meio de um dictionary, um online dictionary, eu vou sair aqui da telinha, diretor. Isso! Para a gente ver o significado. Então, é uma ideia, um comportamento, um estilo, né? Um, é, de uma, uma cultura. Tá, e e utilizada por meio de vídeos interessantes, pictures, que querem colocar uma informação para compartilhar na internet. Tá bom? Jamile. Ok, Jamile. A quest for everyone to João Dourado's Forest. É isso? Para floresta São João Dourado. Muito bem. E a gente viu também uma diferença sobre o report que seria a diferença de news para report, né? News uma notícia, report uma reportagem, um artigo que você faz uma investigação mais aprofundada. Então foi isso que a gente viu aqui na aula anterior. Então também trouxemos aí uma, é, uma discussão sobre o what is a report text, o que é um texto report, uma uma um artigo, né, Uma reportagem. A gente viu que é um pedaço de texto que apresenta uma informação sobre uma matéria, né? Só que é lógico que vai ter uma, uma, uma análise mais aprofundada também, né? Diferente. A gente viu aqui alguns tipos de report. Né? Lectures, reference, articles, research in science, chapters in textbooks. Então, capítulos de livros, artigos, pesquisas científicas, tudo isso pode ser chamado de report text. Certo? Ok, deixa eu falar aqui com ele, diretor. Então, a gente fez aí uma rápida. É, chama, chamamos a atenção de pontos que nós trouxemos na aula anterior, tá certo, Júnior? Então, na aula anterior, nós falamos de gêneros textuais, trouxemos aí a questão do meme, uh, do report e trouxemos também a questão do news. E falamos também um pouquinho sobre fake news, beleza? É lógico, para chamar a atenção de vocês sobre a questão das. Uh, Para chamar a atenção de vocês sobre. Para chamar a atenção de vocês sobre aquilo que nós discutimos na aula anterior. Agora vamos lá para o nosso momento de exposição dessa aula 1 da unidade 5. Muito prazer aí, né? A gente começa essa unidade com muita alegria para começar os nossos estudos da quinta unidade. E nessa trilha 1, nós vamos enveradar por alguns caminhos que nos conduzirão a um tema felicidade, Ou seja, happiness, juntamente do ponto de vista gramatical com chamados verbos morais. Então, so go ahead. Vamos lá. Primeira perguntinha para a gente colocar o pé na estrada é se você consegue entender essas frases, essas frases que estão postas aí. Vamos lá? M. Borges. Good afternoon, teacher. Good vibes. Ok, M. Borges. Good, good vibes for everyone. For us, né? Para cada um de nós. Eu quero aí, ó, que Edson, a Giovana, o Alex, a Manu, o professor, o professor Luiz Henrique, o Johnny, uh, a Fernanda, diz, digam aí para mim, digam aí para a gente, se vocês conseguem entender essas frases. A letra A diz assim: "You should take a shower and rest a little." Letra B: "I think." People should do what they love and also try to serve other people in some, some way. us C, you must study harder. Letter D, excuse me, can I come in? Oh letter D, letter E. Can I have a burger and an orange juice? O Hugo diz que só consegue entender a letra D. Hum, vamos lá. Será que vocês conseguem entender as letras aí? A letra A, B, C, deu? E yeah. é? Letra D e C. Letra D e C. Vamos lá. You should take a shower and rest a little. I think people should do what they love and also try to serve other people in some, some way. You must study harder. Excuse me, can I come in? Ou letra I. Can I have a burger and orange juice? Ok, não consegue entender nenhum, Ângela? Vamos lá pensar um pouquinho sobre os verbos. Na primeira, na letra A, tem alguma palavra que você se conhece, Ângela? Vamos conversar aqui diretamente com Ângela. Ângela, tem alguma palavra que você consegue entender aqui na primeira? Letra B, people é uma palavra conhecida. Love é uma palavra conhecida. Serve. É uma palavra parecida em português, né? People novamente. Aqui, ó, you. Essas palavrinhas aqui vocês conhecem porque são palavras que vocês usam há muito tempo já. Study, ó. Excuse me. Can I come in? Aqui todo mundo entende. Can, o verbo have. Burger, ó. Orange. Tá? Então, são palavrinhas que vocês é, estão aí desde o início já estudando. Então, você deve tomar banho e descansar um pouco, na letra A. Vamos lá. Vamos pensar aqui. Observe, nós vimos algumas frases e agora a gente vai ver outras frases, certo? Outras situa situações específicas, tá? Situações específicas. Por exemplo, das frases que a gente leu anteriormente, qual delas vocês diriam para? uma pessoa que está indo mal na escola, pedir uma refeição em um restaurante fast food, letra C, uma pessoa que está cansada e com uma leve dor de cabeça, letra D, seu professor se você chegasse atrasado na escola, ou letra E, se você para dar uma opinião sobre como ser feliz. Então vamos pegar aqui ó, essas frases e vamos interligar, vamos interligar, tá? Então por exemplo Letra A aqui. Para uma pessoa, vou até mudar aqui a cor, botar aqui vermelhinha. Para uma pessoa que está indo mal na escola, qual que vocês diriam? You should take a shower and take a little and dress a little. Ou, Edson, um abraço, um beijo aí para sua namorada. Para quem? Não, Leandro, uh, Gisele, a mediadora Fernanda, e a irmã dela também, Priscila. E o, beleza? Um abraço para vocês aí. Vamos lá. Se você tem uma pessoa que está mal na, indo mal na escola, qual é a informação? O que, é que você diria para essa pessoa? You should take a shower and rest a little. I think people should do what they love and try also to serve other people in some, some way. E o master study harder, ok? Então ó, vocês estão dizendo pela aqui pelo chat que para a pessoa que está indo mal na escola você deve estudar mais focadamente, mais fortemente. Bacana. Vamos para outra aí que diz pedir uma refeição em um restaurante fast food. Aqui no B, qual seria então agora? Se você vai pedir uma refeição em um restaurante fast food, o que é que você diria? You should take a shower and rest a little. I think people should do what they love and also try to serve other people in some way. Como a gente já usou a C, não é a letra C. Seria Excuse me, can I come in? Ou letra E. Can I have a burger and an orange juice? Muito bem, Patrício e Mayara. Então. Na letra B, a gente ó, utilizaria aqui, a gente ligaria para a letra E. Ou seja, que na eu posso ter um hambúrguer e um suco de laranja, né? Muito bem. Letra C. Vamos interligar. Uma pessoa que está cansada, tá? Uma pessoa que está cansada. E com a leve dor de cabeça. O que é que você diria para ela? Letra D. Excuse me, que I come in? Gente, eu posso entrar? Não, né? Uh, you should take a shower. Exatamente, Alan, um cognato aí já ajuda, né? Então, a letra C seria a letra A. Por quê? You should take a shower. Take a shower é tomar um banho, uma chuveirada, e descansar um pouco. Ou seja, se você está com dor de cabeça. Né? Então faz o seguinte, tome um banho, descanse um pouquinho. Letra A, certo? Uh, aqui na letra D diz assim: Seu professor, se você chegasse atrasado na escola, o que, é que você diria para seu professor se você chegasse atrasado na aula? Nós só temos duas agora. Letra B e letra D. Letra B: I think people should do What they love and also try to serve other people in some way. Ou, letra D. Excuse me, can I, can I come in? Exatamente. A letra C está dizendo que está com uma leve dor de cabeça. E ele então vai descansar, tomar uma chuveiradazinha, né? Então, Excuse me. Ok. Lera D. Também vai ser a letra D, né? Ou seja. Se você chegou atrasado na aula e vai entrar na aula, o que é que você diria para o seu professor? Desculpe-me, com licença, uh, posso entrar? Né? Posso entrar. E a letra E diz o seguinte: se você quer dar uma opinião sobre como ser feliz, você quer dizer a alguém. A gente, Deixa eu falar aqui com ele, diretor. A gente começou a nossa aula falando assim. A gente começou o nosso encontro aqui hoje falando assim. What happiness? What is happiness, anyway? E aí a pergunta é: se alguém está triste, se, como seria? Que, que informação? Que uh, uh, frase você diria para alguém uh, sobre felicidade? Para como ela deve ser feliz? Uma sugestão, né? Vamos lá ver. Então aqui a gente nos resta apenas a letra B. Ela diz assim: ó, dar uma opinião sobre como ser feliz. Então seria a letra B, I think, eu acho, people should do what they love. Eu acho que as pessoas têm que fazer, deveriam fazer o que elas amam. E também tentar servir, ajudar outras pessoas de alguma forma. Certo? Então, uma sugestão aí de como ser feliz também. Gente, essas frases aí, vocês viram que uh, a gente falou. É, usou algumas né, situações específicas e interligamos essas situações específicas, interligamos essas situações específicas com algumas sugestões, orientações, né? é, algumas situações específicas. Então, alguém que precisa, estar tá com fome, quer comer alguma coisa, a gente utilizou uma, uma orientação, alguém que, uma sugestão de como uma pessoa deve ser feliz, a gente também orientou. A pessoa que está com dor de cabeça, a gente deu uma, uma sugestão, um conselho e tal. Isso tem tudo a ver com o que nós vamos falar hoje do ponto de vista gramatical. Existem alguns verbos, né? Existem alguns verbos em língua inglesa que eles são chamados de verbos modais. Esses verbos modais têm algumas funções e assumem alguns significados, alguns sentidos na frase. Isso é muito importante para vocês, porque nas provinhas aí do Enem, nas provinhas de vestibulares tradicionais, sempre cai muito essa questão de verbos modais, tá bom? Vamos soltar aqui na tela novamente para a gente ver aqui essas frases bem limpinhas. Então observe aí com atenção essas palavras que estão em destaque. Na primeira, you should take a shower and rest a little. Na letra B, I think people should do what they love and also try to serve their other people in some way. Letra C, you must study harder. Letra D, excuse me, can I come in? Ou oh, letra E, can I have a burger and orange juice? Observe aí que nós chamamos a atenção de algumas palavras: should, must and can. Tá? Essas palavrinhas aí a gente chama de verbos modais. Professor, os verbos modais só são should. MUST and CAN? Não, tem outros. Hoje nós vamos falar sobre eles especificamente, tá? Cada um deles tem uma função, um sentido. Então, o que seriam os verbos modais? E como é que a gente utiliza esses verbos modais? tá? Os verbos modais, eles diferem na maioria dos verbos em inglês, é, devido à sua estrutura em frases negativas e em frases interrogativas, tá? Então, eles são verbos que expressam algumas ideias, como capacidade. O que é que os verbos modais eles expressam? Capacidade. Quando eu digo can I, uh, can, I né? can I can in, Eu posso entrar, ou então possibilidade, e né? o can dance, por exemplo. Deixa eu falar aqui com eles. Quando eu digo assim, olha, Claudiane Alves can dance. Eu estou dizendo que ela pode dançar, ou seja, ela tem capacidade para dançar. Quando eu pergunto assim, teacher, can I come in? Professor, eu posso entrar? Eu estou dando uma ideia de possibilidade, né? Será que eu posso entrar? Porque já cheguei atrasado, né? E tal. Então observe que os verbos modais eles expressam algumas ideias. Então isso é muito importante porque muitas vezes vocês vão pegar lá uma leitura, estão fazendo uma leitura em inglês, aparece um verbo modal. Você tem que ver qual o sentido daquele verbo modal na sentença, tá? Voltando aqui. Então, os verbos modais, eles expressam o quê? Jogando aqui na tela novamente, expressam algumas ideias como: libera aí, diretor, por favor. Capacidade, possibilidade, uma obrigação, uma permissão, uma proibição, certo? uma dedução, uma suposição, um pedido, uma vontade, um desejo, ou ainda indicam o tom da conversa, né? se é formal, se é informal, tá? Então, tudo isso, o verbo modal vai nos ajudar a perceber. E eles também são considerados verbos auxiliares, porque eles são sempre acompanhados de um verbo principal, que vai fornecer o significado mais forte da sentença, certo? mas eles estão aí ajudando na construção da frase, tá? Então eles trabalham com intenções comunicativas diversas, mas a estrutura deles é muito simples, é uma estrutura simples. Vamos voltar aqui, vou voltar aqui. Então, ó, nessa letra A, you should take a shower and rest a little, ou seja, você deve, deveria tomar um banho e descansar o resto do dia, vamos dizer assim. Então, o verbo take e rest são os verbos principais. O should, ele tá dando uma ideia de sugestão, né? Uma opinião, uma sugestão. E o should take você deveria, né? Você poderia, tomaria um banho. Então, é uma sugestão de tomar banho, já que você está com dor de cabeça, tome um banho e descanse um pouco. A mesma coisa aqui. I think people should do, do. é o verbo principal, né? Você as pessoas deveriam fazer, eu faria, né? Deveriam fazer o que elas amam e também tentar servir outras pessoas, certo? Must e must study harder. Se eu disse assim, ó, gente, deixa eu falar aqui com ele, diretor. Se eu disse assim que eu tô, eu vou perder inglês, eu não sei inglês. Um conselho exatamente, professor, né? Então, é, eu não sei inglês. Eu não entendo. Então, tem que estudar mais. Você deve estudar mais, tá? Então, o must aí apresenta uma obrigação. Poxa, se você não está se dando bem em tal questão, não é um dever seu buscar se qualificar mais? Então, you must study harder. Você deve estudar mais fortemente, mais é, pontualmente, mais, é, é, com mais vontade, digamos assim, né? Vamos lá? Ok. Voltando aqui para a telinha, excuse me, can I come in? Tá vendo? O can, aqui o come é o verbo principal, a mesma coisa que have, verbo principal. Então eles se transformam uh, em verbos auxiliares, ou seja, na construção das frases. Vamos lá ver. Então, ó, o verbo can, o verbo can. Ele indica uma habilidade no presente ou um pedido informal, tá? Então, por exemplo, se eu digo assim, I can dance. Eu sei dançar. É uma habilidade que eu tenho de dançar no tempo presente, certo? Então, ele indica uma habilidade no presente ou também um pedido informal. Então, a ordem é sempre o quê? O sujeito, o verbo can e depois o verbo principal. Certo? O verbo can, como é que seria na sua forma negativa? Apenas acrescentando o not. Então, I can't dance. Ou, I cannot dance. Aqui é porque a gente já contraiu aqui. né? I cannot dance ou I can't dance. Então, can't, ele é a contração do cannot. E o cannot é utilizado para dar ênfase. Por exemplo, uh, você pede sua mãe para sair. Certo? Deixa eu falar aqui com eles, diretor. Uh, você pede sua mãe. Mãe, eu vou ali ver os meninos. Aí sua mãe diz assim, you cannot go. Quando ele, ela não usa essa contração, ela está dando ênfase que você não pode fazer. Certo? Então, can't ou cannot. Mas o uso do cannot é para dar mais ênfase. E como o professor Luiz Henrique trouxe aí, o can, ele é mais informal. Para ser mais formal, a gente vai utilizar outro verbo, que é o may. Por exemplo, can I come in? Eu estou lá eu pergunto ao professor, can I come in? Eu posso entrar? De forma informal. Mas se eu quero ser mais formal, eu digo, may I come in? É a mesma coisa, só muda a formalidade, tá? Laiana, da escola Dr. Marcos Freire. Bacana, Laiana, seja bem-vinda, tá bom? Isso, gente, são formas né, que a gente tem em português, a gente tem as nossas nossas variações, digamos assim, em inglês nós também vamos ter, né? É só buscar, entender e estudar um pouquinho aí que a gente consegue, tá bom? Voltando aqui ao slide, para a gente continuar aí essa discussão. Então, a partícula de negação not, ela é adicionada após o modal, então can not. E o can, na forma negativa, como é que ficaria? É lógico que eu uso o can no início da frase. Can you dance? Você dança? Can you open the door? Você, poderia, você pode abrir a porta? Dani, depois você pega e assiste a aula novamente, tá bom? Isso, chegou atrasada um pouquinho, aí para você compreender o que foi que a gente está discutindo. Tá bom, Daniele? Vamos lá. Então, a gente viu aí uma informação sobre o can. Vamos ver o must. Right lane, man, must turn right, must, ou seja, uh, must já vai trazer uma ideia aí de uma obrigação, tá? Então, o que seria? Ó, oh, indica uma obrigação. Quem está aí no chat que gostaria de mandar para a gente a sua compreensão sobre essa imagem aqui? O que é que essa imagem está querendo dizer? Right lane. Must turn right. Vamos lá, vou ficar esperando aí ao retorno de vocês enquanto a gente discute um pouquinho aqui o must. Então must ele é uma na forma afirmativa. Como é que se constrói? Lembre-se, o verbo modal ele, ele auxilia um verbo principal. Qual é o verbo principal aqui? Follow. I must follow the law. Então você e eu, né, nesse caso. Eu devo seguir a lei. Vamos botar aqui. You, you must follow the law. Você deve seguir a lei. A ordem é sempre o sujeito, you, o must, e depois o verbo principal. Certo? A forma negativa é a mesma coisa. Eu vou colocar a partícula not. Então perceberam que tanto para can quanto para must, eu vou utilizar apenas a partícula not. Para construir a sentença na, na forma negativa, tá? Após o verbo modal. Então, I mustn't smoke here. Eu não devo fumar aqui. Eu, desculpe, gente, eu botei você, mas é eu não devo fumar aqui. I must not, certo? Opa, desculpa. E na forma interrogativa, você vai utilizar must I. Pages, bill, eu devo pagar essa conta? O modal sempre vai iniciar a pergunta. Do mesmo jeito com o can, que iniciou a pergunta, o must também. O Daniel trouxe aí a contribuição da imagem. Bright lane, must turn right. Então, pista à direita, então deve virar à direita. É uma obrigação, é um dever, né? Se a pista é à direita, você deve virar à direita, certo? Beleza? Vamos lá para outro verbo, should, que a gente viu aí. Então, a gente utilizou nas frases o should, o can and o must, não foi? Então, o should, o que é que indica o should? O should indica um conselho. É lógico que nós estamos trabalhando aqui com a regra geral, tá? Vai depender na sentença. Deixa eu falar aqui com ele, diretor. A gente está falando aqui de regras gerais. Agora, é lógico que a gente precisa ficar atento ao contexto de aplicação desses verbos. Vai depender da imagem, vai depender do texto ali, onde está implicado ou aplicado o um determinado verbo, tá? Então, analisem tudo direitinho aí nas sentenças, ok? Vamos aqui voltando para a telinha? Vamos lá. Então, o should vai indicar um conselho. Então, you should see a doctor. Eu disse para você: Ah, eu estou com uma dor de cabeça, uma dor de cabeça resistente, nunca passa. Oh, you should see a doctor. Você deve ver um médico. Então é um conselho. Lembre-se que o verbo modal auxilia um verbo principal. Nesse caso, aqui, o se. Si", se si é o verbo principal. You should see a doctor. Você deve ver um médico, tá? Lembrando, novamente, a ordem sujeito. Should mais verbo principal. Gente, deixa eu falar aqui uma coisa para eles. Observe que em português a gente pode ter orações sem sujeito. Lembra? A gente pode ter é, é, frases que não tem o sujeito ali na oração. Não tem problema. Mas em inglês tem que ter lá ali o sujeito. Né? O, o pronome pessoal, o sujeito tem que estar aparecendo ali junto com o verbo. Tá? Então, por exemplo, por isso que ele sempre diz: a hora é o sujeito, o verbo e o, o verbo é, modal e o verbo principal, tá bom? Então, por isso que a gente está sempre repetindo isso aí. Então, you should see a doctor. You é o sujeito, é o pronome pessoal que tem a função de sujeito. Lembra que a gente já falou sobre isso? Então, os pronomes pessoais do caso reto em português eles atuam como sujeito. Em inglês, o you, que são os pronomes pessoais, também atuam como sujeito. You, I, né? he, she, it, you you, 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 we, you and they. Certo? Bolei aqui a língua, não foi? Voltando aqui para a telinha novamente. Vamos lá para o slide. Vamos lá. Na forma negativa, a mesma coisa. Eu vou adicionar a partícula not após o modal. Então, you should... You shouldn't see a doctor. Você não deve ver um médico. Então, you should not, mas com a forma contraída, you shouldn't, tá? E na forma interrogativa, a mesma coisa. O should que é o verbo modal, como ele está fazendo o papel de auxiliar, ele vem para frente. Should I see a doctor? Should I see a doctor? Ou seja, quem ajuda na construção da forma negativa e da forma interrogativa aqui? É o verbo auxiliar. Certo? Aqui também na forma in afirmativa. Vou colocar aqui uma imagem e eu queria que vocês analisassem aí essa imagem. Vou aparecer aqui no PIP para a gente ficar conversando. O que é isso aí? Como é que vocês analisam essa imagem? O que é essa imagem? Marcelo, uh, a paixão, o João Vitor, uh, Daniel. Como é que vocês analisam essa imagem? O que é que tem nessa imagem? O que é essa imagem? Pode mandar em português, eu quero que vocês analisem o contexto dessa imagem aí. O que é essa imagem? Hein? É um cartaz. É o que aí? É um. É um cartaz, né? Um cartaz. Uh, de quê? De um livro, né? Na verdade. best Bestseller, tá? Bestseller. Então, da autora tal, né? E ele diz assim: Maybe you should talk to someone, tá? Então, você tem aqui uma caixa de lenços, certo? De um livro, né? Daniel, exatamente. É um, é um cartaz de um livro, a capa de um livro, né? Digamos assim. E você tem aqui uma caixinha. Uh, com um lenço de papel, tá? Um lenço de, pa um lenço de papel. E ele diz assim, Maybe you should talk to someone. E aqui embaixo tem, A therapist, her therapist, our lives relieved. Então, fala sobre... Então, já deu para perceber que algumas palavrinhas já nos dão as pistas, né? Que talvez é, seja uma questão de terapia. Então, é, a imagem aí de lenços de papel... Então, tudo isso lembra aí choro, conversa, né? E tal, de terapia. Então, o que está é que tá chamando a atenção aí? Tá dizendo que talvez você deva conversar com, com alguém. Então, should aqui, qual é a ideia de should aqui nessa sentença? É uma ideia de. de quê? De um conselho, né? De um conselho. Você deveria falar com alguém, tá? Deixa eu sair daqui da linha e frisa aí para mim, diretor. Beleza? De boa? Frisa aí. Ok. Vamos aí? Solte aí rapidinho. Vamos lá. Então, fica um combinado aí para a semana. Vocês têm no, no material de vocês um, algumas indicações de filme. E tem esse filme aí, A Procura da Felicidade. Então, a gente vai dar uma sugestão que vocês assistam essa cena. E na aula que vem, na próxima aula, a gente vai começar a nossa aula a partir desta cena desse filme, tá bom? Tem lá o link no material, ou vocês podem anotar aí, procurar no YouTube, e outros, né, na internet, a procura da felicidade. E vocês vão pensar um pouquinho sobre essa cena, tá bom? Para a nossa próxima aula. É um combinado aí da semana. Momento de produção e interação. Feliz aí para mim, por favor, diretor. Momento de produção e interação. Ok, vou colocar aí para vocês essa questão. Solte aí, por favor, vamos fazer essa questão, que é uma questão do MTEC 2020, que diz assim: complete a lacuna no fragmento. You play the piano com o verbo modal, cujo sentido está para capacidade. Qual desses verbos aí que a gente viu? A gente falou aqui que may e can são usados para a mesma coisa, porém, um de forma. Mais formal, né? E outra de forma mais informal. Informal. Should, um conselho. Must, uma obrigação. E will, né? A questão que marca futuro, que a gente também já conversou sobre isso. Na opinião de vocês aí, na opinião de vocês aí, qual é o verbo que marca a ideia de capacidade? E aí... Deixa eu aparecer aqui no pip. Qual é o verbo que marca a ideia de capacidade, gente? É may, can, should, must, will. Vamos colocar uma capacidade mais informal, que seria o qual aí? O verbo can. Opa, desculpe. Seria o verbo can. Tá? Então, se eu estou dizendo que você tem capacidade para tocar piano, You can play the piano, tá? Mas eu quero utilizar essa ideia de uma forma mais formal, aí eu vou utilizar may. Ah, fazendo uma pergunta formal. May I can, meio play the piano, você poderia tocar piano? Você pode tocar piano? E can de uma forma mais informal. Can you play the piano? Certo? Então assim, esses dois aqui, A e B, eles poderiam completar porque eles, ambos têm a ideia de capacidade. Porém, um da ideia de mais formalidade e outra de maneira mais informal. Certo? Vamos lá? Aqui estão as referências da aula de hoje. Vou sair da telinha. Certo? E vamos aí para a nossa síntese da aula de hoje. Bem, na aula anterior, né? Na aula anterior, nós trouxemos aí os gêneros textuais. Nesses gêneros textuais, nós fizemos uma diferença entre o que nós chamamos de report, news and meme. Lembra que a gente falou para vocês? Reportagem, notícia e meme. Chamar a atenção para as chamadas fake news. A gente falou sobre isso na retomada da aula de hoje. Falamos também hoje sobre os modal verbs, que são os verbos modais. Deixa eu falar aqui com eles diretamente. A gente trouxe aí algumas sentenças e nessas sentenças a gente trouxe algumas orientações para situações específicas. Por exemplo, se eu estou com fome, se alguém estava com a dor de cabeça, né? A gente viu ali, brincou com aquelas sentenças. E nós utilizamos três verbos: can, should and must. Professor, só são esses três verbos modais? Não, tem outros. Tem o may, tem o shall, tá? Tem o could, tem o would, mas a gente vai ver nas aulas, nas aulas que vem, da próxima semana, certo? E os verbos modais funcionam como um papel de auxiliar, e eles trazem sentidos específicos, né? De possibilidade, de conselho, de obrigação. A gente viu aí diversas uh, possibilidades que, de sentido que os verbos modais aplicam, certo? Vimos na forma afirmativa, na forma negativa e na forma interrogativa. Ok? Na próxima aula a gente vai continuar com esse tema. E espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até o nosso próximo encontro. Bye, bye. Até. Tchau.